que largar às vezes o volante, que é o que, como o Alcobia tinha dito. É só abrir os braços, os coisas. Caralho! E lá à direita! E agora? Aqui à direita? Isso! Aonde? Aqui? Então, eu, será que ele foi para aqui? Não, se calhar não foi para aqui! Dá-lhe, dá-lhe, acelera! Sim, sim, foi para ali, está ali! Está ali! Olha, olha o animal lá em baixo! Lá ao fundo! Oh! Devagar! Cuidado, cuidado! Contravar-se em direito ao carro, mais fácil. Ai meu Deus! Na minha cabeça é que estou com uma dor de cabeça do caralho! Ai! Ai! Ah! Ah! Uau! Para, trava, trava, Paulo, para, trava! Acelera, não travas, caralho! Acelera, dá-lhe gás, dá-lhe, é isto, é isto! Agora! Ih, caralho! Puxou, caralho! Ah, grande Paulo! Isto faz mais tarde! Devagar! Paulo, é uma coisa nunca te desviar! Não, foda-se! Devagar, devagar! Aí, olha o cabrão do Viegas! Ai, com caralho! Ai, com caralho! Ai, não largas! Tenho medo que venha ele de frente! Ele vai à frente! Não, vai devagar! Vai devagar! Vai devagar que ele pode se despistar e tu atrapalhas-te! Dele. O pior é o pão nos ver nada, vai devagar, vai devagar. Agora é para a direita, a seguir. Vai devagar que direita, não vês nada, esquerda, Paulo. Agora é a esquerda. Deixa acalmar o pó e vamos nós depois a curtir. Olha aí, olha aí, olha aí! Boa. Ai, com o caralho, ai! Trava, trava, trava! Devagar, devagar aí! E agora vai para é com o gajo. É com o gajo que não vai para cá, caralho. Ai, com o caralho, vocês matam-me do coração. O problema é que um gajo não tem, cuidado, olha aí a coisa. Ai, com caralho! Espetáculo, olha, foda-se, consegui libertar a minha dama toda, caralho! Ah. Caralho, e ainda sou eu que vou partir! Ai, a minha cabeça! Está a puxar para os ruas. Está a puxar para as ruas. Foda-se, é em pé na breja. Foda-se, se o teu dá, o meu também dá. Eu não sabia, não tinha conhecimento disso. É poeira que ele diz. Foda-se. Ele é mesmo fixe. Até já me está a doer a cabeça. Tem que ser todos juntos. Quatro carros, quatro carros. Viego, olha aí. O Viegas, tu, eu e o Tony. Oh Tony, mas tu podias era que arranjar aí uma carroça para andares também, caralho. É aquele que não dá para ti, o Frontera. Aquele o Frontera? Então não dá, caralho. Não. Frontera custa quê? 3 mil? Quanto? Mas eu tenho que ser mais. Tenho que ser mas é. Era, mas é para curtir também, caralho, não é? Isso é que era serviço. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Olha lá, o lugar que é já aqui. Ah, e as pastilhas do Tony estão a fazer resultado? Ah, pois, as pastilhas. Ah, pois, as pastilhas. Olha aqui, caralho, devagar, devagar, devagar. Caralho, que caralho, foda-se, que conas estes gajos. Ai, com caralho, olha para ele, devagar, devagar, devagar. Deixa eu ir, deixa eu ir, deixa eu ir, que tu não consegues ver, meu. Deixa eu ir. Deixa, dá-lhe mais distância que é para depois a gente curtir, percebes? Dá-lhe mais distância.
Deixa eu ir agora. Deixa eu ir. Não, levas com o pote outro, não é pote. Mas estou aqui à espera. Não, deixa eu ir mais para a frente. É que não consegues ver nada, mano. Alguém, já te libertaste do stress, não? Um bocadinho. Devagar. Foda-se. Deixa bem devagar. Mete os máximos. Está em máximos. Ah. Aqui onde foi, onde a gente passou há um bocado, não foi? Foi. Devagar. Deixa ir, deixa ir. Olha quando o lado. Notas o caralho, foda-se, está no notas. Parece que se parte tudo com isto. Ah, não. Deixa aí. Ai, é com caralho. Ah? Vale, vá mais devagar, mais atento para não foderes isto. Acho que está bom. Foi para a direita, para a esquerda? Não. Não. Foi atrás, depois foi. Deixa aí. Tem que ser apertado, porque eu já desapertei esta merda. Cuidado aí, cuidado, cuidado, cuidado. Trava, trava. E pode ir. Deixa eu ir a rapear. Deixa ir. O gajo aqui não dá conta das coisas, dá-lhe mais coisas, deixa eu ir, que é para tu depois gozares, assim não gozas nada. Não, mas é tudo que vai dar, há coisas que ainda não sei de fora aqui. Ah. Tens de ter cuidado com os troncos. É que aqui um gajo foi do carro e não anda aqui, não conhece. Pronto, agora metes os máximos. Precisava de umas luzes mais brancas aqui. Olha, gás, olha. É embreagem, cuidado da gás. Deixa eu ir pelo trilho. Quando vês aflito, desaceleras que ele agarra outra vez. Mandar-nos para a esquerda ou para a direita e a seguir vais apanhá-lo no caralho. Aí é que está a merda, não é? Porque se ele fosse mais comprido, o gajo estava mais à vontade. Bora, vai, gajo. Isto é um tiro para o ar. Pode cair como pode não cair. Devagar aí, devagar aí. Devagar, que é porque o gajo não sabe o que é que está a falar. Olha para isto. Ai, ai, ai. Caralho, onde é que ele já está? Deixa eu ir. Mas não se nota, porra. Mas o que já sei onde é que eu estou. Sá? Isto agora vai dar ali àquela estrada das lombas, agora não tinha água. Esta merda. Com a pick-up. A cortar motor, tinha medo de meter quarta, o outro gajo ficava solta. Pois é. Mas tinha que trazer a fundo, acho que ia fazer 100. Ah, pois vai. Ou mais. É isto, esse caralho, deste estabilizador de apanho as rodas, mandam-nos para a esquerda ou para a direita, para onde eles querem, e um gajo está sujeito a.
Não, o Jeep está a perder força. Ia com o caralho. Viste mesmo aquela. Quarta, caralho. Ah, pois vou. Esquece. Estava aqui interessado. Cuidado, cuidado. Vai, vai. Olha eles ali embaixo, os cabrões. Já estão ali embaixo. Agora sim, foda-se. Devagar aí. Mas não dá por aqui, não dá. Não dá, afinal, para. Não sei como vai por aqui. Tem que escolher aqui. Olha, está aqui já agora. Não, não aceleras, não, não, devagarinho, devagarinho, tem que ser devagarinho, é uma tasca, é uma tasca, devagarinho. É, é, é uma tasca. Já está. Ai, tem-me para fazer a cabeça. Só foi ali que ele erra ali há bocado, hein? Ah, não, então, não, não. Então, isso eu também já fui tanta vez com o caralho. Hoje tu vais ver, como eu. Ai, não, ai, ai. Aqui, caralho. Ah. Eram umas suspensões mesmo, quer dizer, umas suspensões mais... Não, mas eu não vou gastar assim muito dinheiro no carro, porque não, então, olha, só os amortecedores, os pneus e depois... É, é só mesmo pneus, com tudo. Isso é um carro vendido, que se foda. Caga nisso. Mas também, um gajo também tem que usar a vida. Não, andamos só a trabalhar para aqui para não usar nada. Mas tem possibilidade, não é? Claro. Olha esta, olha esta, pica. Olha esta picada aqui, que era um espetáculo. Eu acho que foi por isso. Ó, Tony, e se anunciasses o meu? E assim, vende-se Jeep sem motor, sem bomba injetora e sem tudo. Com documentos. Com documentos. Direito de chapa. Atamancado por Alcobia Motorsport. Cheio de autoclantes. E películas não tem? Não. Por enquanto. Oh! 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 Então, mas tu achas que a antena está boa ou que via? O carro? Está, é o rádio. Olha, é o quê? O rádio. O rádio? Sim. Yeah. Esta transmissão é muito boa, também subiste. Claro, é tão boa que quando bate nas árvores até arranca as rodas. Mas foda-se. É outra também muito subiste. Sim, mas foda-se. Aí fazer este Jeep, o gajo tinha mais sorte, que é mais curto, tinha passado. Tinha passado, também anda menos. Oh, oh, oh! Foda-se, o que é que tem que ir embora, caralho? Foda-se. Foda-se, então não podemos andar aí a curtir. Só que um gajo depois para voltar outra vez já não volta, não é? Então porquê é que não voltas? Que horas é que são? São 6 horas ainda. Ah, eu para voltar. Ah, para voltar não vale a pena. Para voltar. Já. Já, para voltar. Cuidado, cuidado. Ah.
Ai, passaste ali num trilho de uma risca grossa. Estava ali com a língua de fora. Com um gajo aqui que quer se tracar, opa.